Preso Michel Barbosa dos Santos, ele tem 20 anos de idade, suspeito de roubo e fugiu do Hospital João Alves. Pô, tem que algemar ele com algema, com bujão de gás, com a cama, tudo junto para ver se ele foge, né? Mostra a realidade aí, vá. Preso Michel Barbosa dos Santos, ele tem 20 anos de idade. Ele foi acusado de roubo, mas durante o assalto ele acabou recebendo um tiro e foi para o hospital. Você deve estar lembrado muito bem que ele conseguiu fugir do hospital, mesmo algemado, ele conseguiu serrar e fugiu. E ele foi recapturado. Você foi preso aonde agora, Michel? Lá na Terra Dura. Você mora lá? Não. Você estava lá fazendo o quê? Fui lá cobrar. Tava de pinote? Não, fui lá cobrar o cara que matou meu irmão. O cara matou seu irmão tem quanto tempo? Fazer 4 anos. Aí você foi lá cobrar? Foi, que ele tava me ameaçando, dizendo que quando eu ver mocinho nascer. Aí você fugiu e já foi direto pra lá? Foi. Agora você fugiu serrando a... algema. Como essa serra chegou até sua mão? Uma enfermeira lá que me deu. Aí ela lhe deu a serra, você serrou e fugiu? Fui pra casa. E você mora onde? No sanatório. E você tava com alguma arma no momento que você foi pego? Não, tava com nada. Como é que você vai acertar as contas com um cara desarmado, cara? Tá, na hora eu tava armado, né? Mas perdi o revólver depois que eu levei os tiros. Ah, então nesse caso que estão lhe acusando de roubo, você não roubou. Você tava atrás do cara que matou seu irmão. Foi. E aí quando eu fui preso, me acusaram do assalto. Mas esse assalto você fez? Não. Diga uma coisa, Michel, você já foi preso antes? Só de menor. Você vai pra um presídio. E se de repente o cara lá dentro tiver amigo dele lá dentro, como é que fica a situação? Ah, o bagulho fica doido lá na cadeia. Aí vai ser vocês contra ele. Tá, aí é, o bagulho fica louco, como foi ele ou eu. É! Mas rapaz, é uma onda, o bagulho fica louco na cadeia. Toma vergonha essa cara safada, vai estudar pra ser alguém na vida. Qual é o futuro desse menino? A morte, não tem nem dúvida. Não tem nem dúvida, o cara vai atrás dele. Ele disse que vai atrás do cara, o cara que vai atrás dele, pô. O bagulho aí, galera, vai estudar, rapaz, pra ser alguém na vida, vai criar, dar uma vida melhor pra sua família, rapaz. É, o bagulho fica louco lá dentro, é, o bagulho, uma coisinha maga dessa sofre do stand logo quando chega lá, rapaz.